massive order for ordnance and vehicles. Comecei a porra do vídeo no tempo errado, mano. The order was placed by Edward Page, who we believe was acting as a proxy for Tong and KKR. General Popovich, Edward Page, General Tong. These three men have killed thousands of Americans, and they're not finished. Phantom Unit will be deployed to Pakistan to secure intel about their next target. This is an unsanctioned military action in a foreign country. Do whatever it takes to prevent another attack on American soil. Information found in the weapons factory indicates that the cyber attack was coming from Gurdal, a remote village in Pakistan. While Master Sergeant Carter provides air support, Phantom Unit is attached to a regiment of Rangers and sent to Gurdal to locate the source of the attack. Ah, a gente vai fazer essa missão aqui então sobre a aérea então, né, de novo. Ah, só que essa aqui é do... do helicóptero, né? Essa favelinha da roça. Da... é uma derruba até casa que deixar, olha aí. Gente, pau no cu, mano. Onde que tá? Eu vou gostar dele. Vem, meus amores, vamos brincar aqui com metralhadora. Seu pau no cu. Vai de metralhadora. Eu queria limpar a área antes de pegar a linha. Olha, mas os tiros desses caras arrancam mais vida do que esses mísseis de bazuca, mano. Será que a gente vai passar a missão sem morrer? Porra, esse carrinho que eu estourei antes de chegar aqui, né, mano? Essa ponte.
Estouramos tudo aqui, ó. É meu combo. Tudo em todo mundo, porra. E o bom é que a gente acabou de botar o upgrade em metralhadora leve, né, mano? Caralho, pau no cu, vou ter que te derrubar daí. Essa começa a funcionar depois que o tambor começa a girar, ó. Levanta, Carter. É, mas o Carter morreu, né? Bem provável que tenha acontecido isso mesmo. Caralho, rapaziada, essa festa tá acabando, mano. Faltam só mais 3 ou 4 missões, né? É isso então, rapaziada. Valeu. Valeu. E foi.